Canal do Robotio, começando mais um vídeo. Eu sou Marcelo Ormond, a sua conexão direta com brinquedos aqui do sul da Flórida, dos Estados Unidos. Então, amigos, a estrela de hoje é de fato uma estrela, que é essa maravilhosa peça Masterpiece número 26, que é a Autobot Road Rage. Eu tô falando aqui sobre ela, parecendo que eu tenho muita propriedade sobre o que eu tô dizendo, mas pessoal, isso aqui foi um dos meus melhores equívocos até agora nessa minha coleção de Transformers, porque ela é um repaint do Trax, né, o Autobot que vem exatamente o mesmo modelo que ela, mas com a cor azul, né? Eu não tive a oportunidade de conhecê-los no desenho animado ou quadrinhos, não sei, conheci agora mesmo com essa coisa de brinquedos, mas eu gostei mais da cor vermelha. Mas eu não sabia que se tratava de uma Familybot. Para mim, Road Rage era só mais um repaint. E foi uma surpresa maravilhosa, porque foi um grande amigo meu, do Ricardo, do canal Fat Games e Toys, que me deu a notícia, falou, cara, você pegou uma Familybot e tal, não sei o que, e me contou mais ou menos a respeito dela. E eu fiquei muitíssimo feliz, realmente vocês podem ver aí esse rostinho lindo que ela tem, né? Uma Autobot de muita elegância. Eu não sei como ela atua nos desenhos, não tive sequer a curiosidade de puxar nada do YouTube para ver como é que era, então vai ficar por conta de vocês aí no comentário, quem quiser falar algum detalhe sobre ela. Mas o brinquedo eu achei um primor. Aliás, eu tenho ficado muito satisfeito com o que eu adquiri até agora de Masterpiece do universo da primeira geração de Transformers. Estão vendo aqui, ó, já o Ironhide, o Red Shack, inclusive tem vídeo aí já no canal a respeito. Eu fiz já mais ou menos uma visão minha a respeito dessas figuras, porque essas figuras não são novidade, né? Mas um canal como o meu, eu não tenho só o intuito de trazer o novo. Claro que acaba sendo o ponto mais forte do meu canal, uma vez que eu tô aqui na meca dos brinquedos. Mas eu também gosto de trazer peças que eu tive a oportunidade de comprar só agora e passar para vocês compartilhar essa experiência que é adquirir brinquedos que já tem já um certo tempo de lançado. E para mim, ter adquirido a Road Rage foi a mesma coisa que comprar um brinquedo lançamento. Que felicidade, cara, que brinquedo bonito, né? Vocês vão dar uma olhada aí agora nela no modo veículo, né? Vocês vão ver que muito bacana o arrojo do veículo. Eu vou botar pra vocês aí também a fotografia, cara, do meu vizinho. Tem um vizinho aqui que ele tem exatamente esse Corvette C3, que é o carro que representa o disfarce da Road Rage. E que interessante, que coincidência legal, né? E vocês podem ver aí todo o design, a parte do lateral do veículo, vem com os retrovisores, né, separado, inclusive vem dois a mais, né, dois spares para caso você perder, deve ser por isso. Achei muito legal. Já sabia dessa questão de eles terem uma vamos dizer, não seria um triple changer, mas você pode tornar ali com asas e esses propulsores laterais, transformar o veículo num veículo aéreo, né? Mas ele não se transforma exatamente num avião, apenas um veículo que pode voar ali. E eu achei isso também muito legal. Os detalhes do brinquedo, aliás, todos os detalhes que eu tenho vendo nesses Masterpieces, realmente é um negócio que me deixa muito impressionado. E lembrando a todos vocês, tá? Nós estamos falando aqui de um exemplar KO. Vocês viram, aliás, né? Vocês viram a caixa aí, eu abrindo, muito bem feito, embora tenha vindo um pouco amassada, mas aí é por conta de quem enviou, né? Do transporte da caixa. E é a caixa muito bem feita, mas não é oficial Hasbro. Hasbro custa o dobro do preço. Então, para eu poder fazer a minha concessão nesse caso, para eu conseguir ter essas figuras de um jeito assim que não, né, no tempo que eu quiser ter, sem precisar sufocar o meu bolso, é justamente optar por comprar as peças que não são oficiais. Mas olha, de uma fidelidade incrível, né? Assim como foi feito na review do Red Shack com o Ironhide, que eu deixo aí para vocês aí algumas imagens, para você que já tem e possui a Road Rage oficial Hasbro, poder me dizer se tem alguma coisa nessa peça que está muito inferior ou simplesmente inferior à versão original, porque a única impressão que eu tenho é até agora é dessa versão mesmo. Mas tudo bem, já vi alguns reviews comparando e percebi que realmente essa figura que eu decidi comprar, ela tá muito bacana. Com relação a essa parte do veículo que voa, vocês podem ver aí que eu consegui botar um display para ficar flutuando. E olha que bacana, né? O design realmente é muito legal, te transporta mesmo pro desenho. De muito bom gosto o material utilizado, mesmo pelas fabriquetas lá do submundo, né? Os
caras realmente mandaram muito bem. E que legal que são brinquedos que ainda você consegue encontrar, ainda não caíram naquela coisa de nossa, isso aqui tá raro, agora é só com scalpers. Não, tanto ali no AliExpress ou no próprio eBay, você tem uma infinidade de vendedores que ainda vendem muito dessas peças. Eu pretendo adquirir outras, né? Pro próximo pedido aí eu pretendo trazer o Blue Streak, em seguida o Smokescreen, Pro e assim vai. Eu realmente fico satisfeitíssimo a cada compra que eu faço desses brinquedos do Universo G1, porque vai ter que ter um espaço aqui específico para essas masterpieces do Universo G1 que eu decidi que quero ter para minha coleção. Certamente, né? É provável que eu não venha ter todos eles, mas os que eu quiser ter, realmente eu acho que eu tenho condições de conseguir. E vai ficar muito legal eles juntos aqui reunidos. E claro, né, para fechar isso aí, tem que ser com o Megatron, o Optimus, né, o MP10 aí da vida, o Soundwave, o Starscream, essas figuras são obrigatórias. Mas aí eu tô optando por pegar esses menos populares até chegar naqueles que são os mais populares. Até porque esses que eu citei agora, eles geralmente têm escala bem maior, né, são figuras maiores. Maiores até do que o próprio Ironhide e o Red Set. Ela já vem num veículo bem mais compacto, mas que legal, cara, olhar para essa figura e ver que ela está aqui elegantemente posicionada na minha coleção para poder ser admirada aí como mais uma grande aquisição. E que curioso, né, comprar um brinquedo sem saber de fato qual era e olhando ali pro rostinho dela você vê que realmente tem o traço feminino. É legal que é um brinquedo que ele não apela, né? Não se trata de um robô escondido dentro de um capô de carro, onde o capô vai ficar tudo inteiro atrás dela, e aquele corpo feminino apenas por uma apelação, para um apelo feminino. Se trata realmente de um robô, onde suas partes são partes do veículo, né? Você tem ali tudo encaixado aqui na parte lateral da perna dela, você tem a lateral do veículo, a parte ali do tórax dela tá de fato a parte de cima e frente do carro, a parte de trás desmembrada, ou seja, ela realmente se desmembra, até porque ela é um repaint de um robô que já existia, do Trax, mas conseguiu de fato trazer esse toque feminino. E eu fiquei muito, mas muito mais satisfeito em saber, mesmo que depois de adquirir, que se tratava de uma Femmebot, que eu não tenho muitas, né? Eu tenho as motocicletas aqui, da RC, eu tenho a Shatter, né? Mas, assim, não, ainda não tenho uma quantidade grande de filme de bots. Eu pretendo adquirir mais, mas por enquanto eu estou muito feliz com essa aqui. Esse foi um dos equívocos, se é que eu posso chamar esse de equívoco, mais legais dessa coleção até agora. E eu espero que vocês aí também estejam gostando desse mais esse brinquedo para o canal Autobotinho. Então, meus caros, não esqueça, se você chegou aqui pela primeira vez, né, gostou aí do canal, se inscreve, aciona o sininho para que você possa receber os novos vídeos que estão sempre sendo lançados, às vezes um por semana pelo menos. Gostou do conteúdo? Não esquece, deixa seu like aí. Tem alguma curiosidade, alguma opinião, até mesmo uma crítica? Comenta aí sobre. Né? Compartilha esse conteúdo com seus amigos, mesmo aqueles que de repente nem gostam de Transformers, até porque no meu canal, apesar de ser principal o foco em Transformers, eu também trago para review outras figuras de outros universos que foram trazidos para brinquedos. Porque o foco do canal Autobotinho é mesmo no brinquedo. Tá? Então eu vou deixar vocês aí mais um pouco com essa belezura que é a Road Rage. E agradecendo para vocês que ficaram aqui até agora. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Check the mic and make sure it sound right, boys.
sound right, boys.